Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Uma boa tarde a todos. Sejam bem-vindos, bem-vindas, as nossas boas-vindas também a você que está sintonizado conosco através da TV Aparecida, do portal A12.com. As nossas boas-vindas aos padres verbitas que concelebram esta Eucaristia e agora se apresentam. Boa tarde a todos. Eu sou Padre Messias. Eu trabalho no Amazonas, na Diocese de Humaitá, na Paróquia Santo Antônio de Pádua, Matupi. Eu sou Padre Jorge Fernandes, da Índia. Trabalho na Paróquia Santo Arnaldo, Diadema, Diocese Santo André. Indiano. Isso. Também indiano. Nossa salva de palmas aos padres, missionários. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Nós colocamos diante do altar do Senhor todas as nossas intenções, rezando por aqueles e aquelas que pediram as nossas orações, hoje de modo especial, pelo aniversário natalício do Padre Francisco Viana Pires, missionário redentorista. Rezamos também por todos os que passaram neste último final de semana aqui pela Casa de Nossa Senhora e deixaram as suas intenções anotadas, estão ali na taça das intenções. E nós rezamos também nesta Eucaristia. Cantemos. Ó Pai, somos nosso povo eleito, e Cristo veio reunir. Ó Pai, somos nosso povo eleito, e Cristo veio reunir. Ó Pai, somos nosso povo eleito, e Cristo veio reunir. Ó Pai, somos nosso povo eleito, e Cristo veio reunir para viver da sua vida. Aleluia! O Senhor nos enviou. Ó Pai, somos nosso povo eleito, e Cristo veio reunir. Ó Pai, somos nosso povo eleito.
nosso povo eleito, e Cristo veio reunir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus, que é o nosso Pai, o amor de Jesus, a luz do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pedindo a Deus o perdão de todos os nossos pecados, nós abrimos o nosso coração à sua graça santificante, participando bem desta Eucaristia. Peçamos perdão. Senhor, vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor. Chamar os pecadores, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós. Intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Levantai, Senhor, nós vos pedimos, o ânimo dos vossos fiéis, para que, fazendo frutificar com solicitude a obra da salvação, recebam maiores auxílios de vossa paternal bondade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, na minha visão, vi uma nuvem branca, e sentado na nuvem, alguém que parecia um filho de homem. Tinha na cabeça uma coroa de ouro e nas mãos uma foice afiada. Saiu do templo um outro anjo, gritando em alta voz para aquele que estava sentado na nuvem: lança tua foice e ceifa. Chegou a hora da colheita. A seara da terra está madura. E aquele que estava sentado na nuvem lançou a foice, e a terra foi ceifada. Então saiu do templo que está no céu mais um anjo. Também ele tinha nas mãos uma foice afiada. E saiu de junto do altar outro anjo ainda, aquele que tem o poder sobre o fogo. Ele gritou em alta voz
para aquele que segurava a foice afiada. Lança a foice e colhe os cachos da videira da terra, porque as uvas já estão maduras. E o anjo lançou a foice afiada na terra e colheu as uvas da videira da terra. Depois despejou as uvas no grande lagar do furor de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor vem julgar nossa terra. O Senhor vem julgar nossa terra. Publicai entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o universo inabalável, e os povos ele julga com justiça. O Senhor vem julgar nossa terra. O céu se rejubile e exulte a terra. Aplauda o mar com o que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem. E exultem as florestas e as matas. O Senhor vem julgar nossa terra. Na presença do Senhor, pois Ele vem, porque vem para julgar a terra inteira, governará o mundo todo com justiça, e os povos julgará com lealdade. O Senhor vem julgar nossa terra. Permanece fiel até a morte, e a coroa da vida eu te darei. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras, com ofertas votivas. Jesus diz: vós admirais essas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído. Mas eles perguntaram: Mestre, quando acontecerá isto? E qual vai ser o sinal de que essas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: cuidado para não ser desenganados, porque muitos virão em meu nome, dizendo: sou eu, e ainda: o tempo está próximo. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que essas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. E Jesus continuou: um povo se levantará contra outro povo, um país atacará outro país, haverá grandes terremotos, fomes, pestes em muitos lugares, acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu.
palavra da nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Louvados sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre sejam louvados. Queridos padres que concelebram esta Eucaristia ou que celebram comigo esta Eucaristia, sejam bem-vindos mais uma vez. Os nossos leitores da palavra, aqui da casa de Nossa Senhora Aparecida, ministros, ministras da Sagrada Comunhão Eucarística, atuando aqui na casa de Nossa Senhora, sempre uma alegria e uma gratidão pelo trabalho que realizam os nossos organistas, a equipe da TV Aparecida aqui trabalhando, transmitindo esta Eucaristia, os nossos queridos seguranças que estão atuando aqui ao redor do altar. Meu querido irmão, minha querida irmã, Romeiro Romeira, devoto de Nossa Senhora Aparecida, seja muito bem-vindo. E você que está rezando conosco através da TV Aparecida, portal A12.com, muito obrigado pela sua sintonia. Sempre orante, devota e amiga. Ah, padre, eu acompanho toda a missa, meio-dia, eu vou almoçando e vou rezando. Que coisa boa, que maravilha. Alimentando duplamente, que coisa maravilhosa. Muito obrigado a você. Meu querido irmão, minha querida irmã, vivemos um tempo muito especial da graça de Deus. Eu acredito que nós tenhamos um pouquinho de consciência de que agora nós estamos na rapinha do tacho do nosso ano litúrgico. Ele vai até sábado, meio-dia, e aí encerra mesmo. O último domingo do nosso ano litúrgico foi o domingo passado. Celebramos Jesus Cristo, Rei do Universo, Rei da nossa vida. Celebrando a realeza de Jesus, nós estamos e devemos tomar consciência da realeza da qual participamos. Ele recebeu um trono, a sua cruz. Ele recebeu uma coroa, coroa de espinhos, mostrando para cada um de nós que, enquanto cristãos, devemos carregar a nossa cruz. Enquanto cristãos, devemos enfrentar as dificuldades de cada dia. Não tem como viver vida cristã no mundo sem a dimensão da cruz. Jesus atravessou a cruz, deu a vida pela nossa salvação. E as palavras destes dias agora, finaizinhos do nosso ano litúrgico, e já faz alguns dias ou vários dias que nós vimos refletindo sobre isso, elas nos falam sobre um tempo escatológico, ou seja, apontando para o fim dos tempos. Mas Jesus próprio nos disse hoje no Evangelho: cuidado, cuidado com aqueles que usam o meu nome, cuidado com aqueles que fazem de Deus um comércio. Nós refletimos sobre isso nesse final de semana. Cuidado com aqueles que usam da religião para benefício próprio, ou da sua instituição política, enfim. É necessário que tenhamos consciência, meu querido irmão, minha querida irmã, cada vez maior, que o julgamento de Deus, aquele Deus que nós aprendemos e que muitas vezes está ainda entranhado em nossos entendimentos, não é o Deus que Jesus veio ser ao nosso encontro e que é a nossa vida. Ele não é aquele juiz terrível que fica de olho em cada pequeno deslize nosso. A justiça deste Deus
ela tem outro nome, chama-se misericórdia. Ele deu o seu coração pelos miseráveis, que somos todos nós, necessitados das suas graças, necessitados das suas bênçãos, dos seus benefícios, dos seus favores. A palavra de Deus, nestes dias, vem fazendo sempre esse alerta, e é muito necessário que tenhamos um discernimento. Discernimento, ele acontece quando alguém diz para nós, você está para dar um passo, a pessoa vem e fala assim, cuidado que aí tem um degrau, senão você vai acabar caindo, tropeçando, né? Principalmente uma pessoa mais idosa, ou que tem alguma dificuldade, cuidado. Jesus falando isso para nós hoje, cuidado, cuidado com os falsos mestres, cuidado com a maneira com que você vive a sua fé. É preciso ter muito cuidado, porque, meu querido irmão, minha querida irmã, não precisa cair uma bomba na tua cabeça, não precisa acontecer algo assim extraordinário e de repente a tua vida acaba. Nós não sabemos. O tempo de Deus em nossa vida é bem diferente daquele que o nosso reloginho conta. O tempo de Deus é outro. Por isso precisamos ter muito discernimento. Por isso precisamos pedir as luzes do Espírito Santo de Deus, para que saibamos compreender, para que saibamos caminhar no seu caminho, e para que saibamos ser presenças do seu amor, da sua bondade, à vida de todas as pessoas. Meu irmão, minha irmã, o julgamento de Deus para cada um de nós não vai ser assim. Olha, eu tenho aqui contado, anotado no meu caderninho, quantos terços você rezou, quantas missas você foi, quantas contribuições você deu, o que você fez na sua comunidade. Nós não seremos julgados por isso. Nós seremos julgados por atitudes concretas de amor, atitudes concretas de compreensão, de paciência, atitudes concretas de solidariedade, ajuda aqueles, aquelas que mais necessitam, amor traduzido em palavras, em gestos, em atitudes. E olha que não precisamos ir longe para encontrar pessoas que nós possamos ajudar, a menos que você seja um missionário, bem lá da Índia, para trabalhar aqui no Brasil. Tem todo um carisma que está por detrás do trabalho que realizam. Aliás, belíssimo, e eu aproveito para mandar um abraço para o nosso querido professor, padre Shige. Shigeyuki Nakanose. Ele foi meu professor de Bíblia, da congregação dos Verbitas. Então, o professor Shige, inclusive, tem uma história muito interessante. Ele veio lá daquela região onde explodiu a bomba atômica, né? E veio para o Brasil e faz um trabalho belíssimo. É professor de teologia bíblica, foi meu professor. Então, não precisamos ir distante da nossa terra, não precisamos. O teu vizinho, a tua vizinha, precisa da tua presença bondosa, do teu amor, através de gestos concretos. Ah, um pouquinho de açúcar, hoje a gente não faz muito isso, né? Mas num passado não tão distante assim, ai, me empresta tal coisa, me empresta um pouquinho de arroz, me empresta um pouquinho de feijão, o meu acabou, mas assim que eu comprar, não precisa. Então, quantos gestos de solidariedade, de carinho, de amor fraterno que nós podemos ter para com os nossos irmãos e irmãs, quanta presença de solidariedade que cura o coração, e Deus vai agindo em nossa vida,
o tempo dele vai acontecendo em nossa vida, o seu julgamento vai acontecendo em nossa vida. Nós vamos entrando sempre no compasso do coração de Deus, que bate assim por nós: misericórdia, compaixão, paciência, perdão, bondade, esperança. Por falar em esperança, nós estamos também quase às portas do nosso ano jubilar 2025. Aqui nós estamos, desde a festa de Nossa Senhora, aquecendo os motores para que possamos celebrar com muita alegria, como peregrinos da esperança, presença de um Deus que é o Alfa e o Ômega, o começo e o fim. Mas para nós, no nosso coração, temos a certeza de que esse fim, ele não vai acontecer se nós estamos com Ele. Pode ser o fim da nossa vida terrena, mas continuaremos com Ele na glória, tendo vivido aquilo que Ele nos pediu, aquilo que Ele nos ensinou. Que esta Eucaristia, portanto, meu querido irmão, minha querida irmã, seja esta oportunidade de reencontro seu com Jesus, abrindo seu coração a Ele e pedindo que Ele toque, conduza a sua vida para que você esteja sempre nos caminhos da sua misericórdia, bondade, amor. Que assim seja. Amém. Fiquemos em pé para as nossas preces, a nossa oração dos fiéis. Senhor nosso Deus e Pai, sem vossa misericórdia não podemos viver nem ser felizes. Por isso, ouvi-nos em vossa bondade. Nós vamos pedir, Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos todos. Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos. Firmai nossa vida na comunhão fraterna e no compromisso cristão, defendendo a vida e a dignidade dos irmãos e irmãs, rezemos. Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos. Dai-nos sempre a coragem da fé e, praticando vossa misericórdia, sejamos acolhedores um dos outros, rezemos. Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos. Guardai em vosso amor e bondade as crianças e os jovens, as famílias e os idosos, os pobres e os humildes, e fazei-nos viver na união e na paz, na justiça e na concórdia, rezemos. Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos. Fortalecei na graça e na paz todos os romeiros peregrinos, que sejam felizes sempre, rezemos. Senhor, por vossa bondade, ouvi-nos. Pai Santo, aceitai os pedidos que colocamos em vossas mãos. Conservai-nos em vosso amor e em Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Nós vamos apresentar agora no altar do Senhor as ofertas da sinceridade do nosso coração, ofertas do pão, do vinho. Nós vamos praticando o amor a cada gesto, a cada participação. Você aqui na casa de Nossa Senhora, participe também, depositando a sua oferta nos cofres ao longo dos corredores centrais da Casa da Mãe. E você em casa, participe também. É só apontar a câmera do seu celular para este código que aparece aí no seu televisor e fazer a sua oferta. Cantemos. Nas tuas mãos, ó Pai do céu, do universo, Rajo Canoa navega em equilíbrio.
segurança, espaço e tempo, e a humanidade que vem desfrutar o vinho e o pão, e nós trazemos a lã do amor de quem constrói a vida em sustentar, ó Pai, teu reino, e a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. Mas nossa terra, que é o lugar da consciência, não aprendeu a conviver. São tantos reinos, cada qual querendo tudo, e as multidões com tamanho sofrer. O vinho e o pão, e nós trazemos a lã do amor de quem constrói a vida em sustentar, ó Pai, teu reino, que a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Oremos, acolhei, Senhor, os sagrados dons que mandastes oferecer em vosso nome, e para que eles nos tornem agradáveis aos olhos da vossa paternal bondade, fazei-nos sempre obedecer a vossos mandamentos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Unidos no amor, celebramos a sua morte. Vivendo a fé, proclamamos a sua ressurreição. E com firme esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso vos louvamos com os anjos e todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresce na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso arcebispo Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tente piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos, todos santos, que nesse mundo viveram na vossa amizade, a fim de louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Rezemos com amor e fé a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Amém. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. Eu sou o pão vivo descido do céu.
sou o pão vivo descido do céu. Quem nele comer, viverá eternamente. Tomai e comei. Se não comerdes a carne do Filho do Homem, não tereis a vida em vós. A minha carne é verdadeira comida, o meu sangue é verdadeira bebida. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer, viverá eternamente. Tomai e comei. Oremos, irmãos e irmãs. Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos não permitais que se separem de vós aqueles a quem concedeis a alegria de participar da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Estendendo a nossa mão em direção à imagem de nossa querida Mãe Aparecida, renovemos a nossa consagração rezando. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, desçam sobre vós a paz, a saúde, a alegria, a esperança, a perseverança na fé, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado a todos pela presença, pela visita aqui à Casa da Mãe. Muito obrigado a você que rezou conosco através da TV Aparecida, do portal a12.com. Continue aí tendo um bom almoço. Uma ótima tarde. Cantemos.
nosso Deus, cantar salmos ao nome do Altíssimo, com uma alegria clamar seu amor, sua glória, bondade.